E aí, gente, alguém especialista em conserto de máquina aí que assiste o canal, poderia me dizer, por favor, que eu tô precisando saber qual é esse barulho, qual peça que ela pode estar apresentando defeito, ou qual avaria ela pode estar apresentando. Se alguém puder me responder, eu agradeço muito aí nos comentários, tá? E aí, o que vocês acham que é esse barulho que tá deixando ela assim, né? Está fazendo ela. Se alguém puder responder, eu vou agradecer muito.